Estação da cerâmica. Vou dar um rolê hoje, eu vou lá na ponte. Ali já é a ponte, eu acho, hein? Não é? Caramba, pertinho, cara. Então foi bem mais perto por aqui, hein? Se não fosse a volta que eu me perdi, ainda bem, né, mas... O carinho me falou que era pertinho. É. Isso aqui é. É a ponte mesmo, você achou que era a estação. É, eu achei que era a estação, é a ponte. Aí aqui, ó. É. Isso aqui é tudo milho. É. Caraca, negão. Tamanho. Milhinho cozido, olha que delícia. Que top, nego. Você tá querendo falar de andar aqui, que você acha melhor? Dá pra andar, ó. Não, ó. Aí não, aquela hora que tinha um pedacinho de terra. Tomara que o tamanho de buraco aqui. Que isso? Tô louco. Não. Tomara que volte o negócio do bonde, hein? É, projeto pra ativação comum. Aí, ó, lugar pra nadar aí, ó. Chegando na ponte. Essa aí que é a ponte do rio que cai. Vai querer atravessar? Ah, que é esse pessoal que nós encontramos lá do outro lado. Vamos vir pescar aqui, ó. Ah, lógico que não. Isso é doido. Aí, ó, outro buraco aí, ó. Pra que esses buracos? Ah, é. Casa, essa pata, como que chama? Aí, ó. Como que chama isso? É broca, essa pata? O que que é? Vou construir um prédio? É, como é que fala? É, isso é pra esconder o ouro. É, deve ser. Será que não tem um milho aí pra nós pegar? Fazer uma fogueira e assar um milho? Caramba, né, cara? Passava o bondinho aqui. O negócio tá tudo. Os fios já não tem mais nada. Maluco, roubaram todos os fios, mano. Destruiu tudo. Tem lugar que tá com os postinhos desse aqui derrubado. Os caras tombavam pra roubar o fio, né? É. Cê é louco, cara. Olha que bonita. Lindo. A serra, que coisa mais linda. O bicho voando, ó. Da hora. Ó, rasante, né? O voo da águia. Ó, o gundum dentro da água. Isso, acho que é uns patinhos, né? Pato selvagem. Mas não sei, aqui tá uma fartura de mistura. Caramba, hein? Fui esquecer o... A case pra colocar a câmera, que ia ficar mais fácil pra... Segurar, né? Segurar. Já tem cavalo, ó. Cavalo, tá doidão.
Agora sim, ó, o tempinho fresquinho, né? Uhum. Tá aquele calor das moringas. Tem gente pescando lá. Tem gente pescando lá. Olha, a ponte é bonita, hein? E aí, ali é uma casinha. Que da hora. Topo da serra tudo tampada. Será que esse vento aqui vai fazer barulhão no vídeo? Não. Aqui, esse coisa aqui não é de... Paraíba. Ah, que é o rio? É, lá, ele passa por baixo da ponte. Ah, ele vai assim, né? É. Ali, eu tava achando que era o... O laguinho ali? É. Nossa, cara, que louca a ponte. Olha o Rio Paraíba. Tá cheio, hein? Que coisa louca, cara. Nossa, que top, hein? Mesmo que coisa mais louca, cara. Que os pedrão. Muito louco, mano. Aí, ó. Os caras atravessam aqui, mano. Aí, aqui tá quase caindo, mano. É louco. Tem gente que atravessa isso aqui, cara. Eu lembro quando eu passei aqui de bondinho. Você lembra? Não tô coragem de atravessar lá, não. E cuidado aí.
firme, ó. Esse aqui que tá balançando, ó. Ó. Tem que ir testando qual que tá firme e vai, ó. Não precisa testar nada não, para de graça. Deus me livre. Eu tô louco pra sair, né? Nossa, que louco, nego. Olha. Faz um negócio bonito na pedra, né? É. Que da hora, mano. Você não vai querer dar uma atravessada? Por quê? Tem amor à vida. Olha que louca a águia lá, só. Só rodando, ó. Ou é arubu? É águia. É águia, né? É. Aí que louco, né? Tá planeando. Da hora, foi lá do outro lado. Ó, o bichão só voando, mano. As maritacas. Barulhento, hein? Nossa. Passando aqui, ó. É bonitinha, né? Ó, só de parzinho, tá vendo? Ó, tem 8. 4 pares. Que da hora. Cadê o bichão voando aqui, ó? Lá, tem até avião lá acompanhando o bichão, ó. Nossa, apertando aqui, saiu um mundo. Olha isso. Aqui, é, tem aquele vídeo lá em cima do cara que foi atravessar a ponte, o cara foi segurando, se a ponte era desse jeito aqui, é, né? É, Deus me livre. Nossa, eu lembro do dia que a gente passou aqui de bondinho. Aí, cara, que louca a ponte, mano. Dava medo, dentro do bondinho já dava medo. Imagina a pé, não passo.